Em Governador Valadares, o Lar Fabiano de Cristo realiza neste sábado um mega feirão de artesanato. A feira busca possibilitar a exposição de produtos e serviços artesanais e pode ser uma boa opção para quem quer aproveitar para comprar um presente personalizado e com preços mais atrativos. A produção de artesanatos exige mãos ágeis e pontos certeiros. A confecção de bolsas, panos de prato e almofadas serão opções para presentear no mega feirão de artesanato. A exposição de produtos e serviços de microempreendedores da região promovem a divulgação e o fortalecimento econômico e sustentável. Feirão do empreendedor, nesse mega feirão do Dia das Mães, já é a segunda vez que acontece aqui na unidade. Ele é uma iniciativa do Lar Fabiano de Cristo e nosso intuito, nosso objetivo é ajudar, né, a promover esses empreendedores, alavancar, né, o negócio deles. São pequenos empreendedores que estão começando agora e que às vezes não têm oportunidade de divulgar seu negócio, né, o seu produto, o seu serviço. Então aqui a gente vai ceder esse espaço onde eles vão estar aqui vendendo, apresentando, né, o seu trabalho. A aposta é o Dia das Mães. A feira terá 20 empreendedores individuais de vários segmentos, como alimentação, artesanato, beleza e saboaria. Presente que as mães gostam, as mães são vaidosas, né? Gostam de andar cheirosas. E o sabonete, né, que a gente faz, ele tanto limpa o corpo como ele hidrata. Então é uma opção muito legal para poder estar dando aí no Dia das Mães. 10 alunos do curso de capacitação e geração de renda do Lar Fabiano de Cristo irão disponibilizar amanhã de 17 às 10 horas da noite aqui no Lar todos os materiais produzidos por elas para presentear a mamãe. Aqui elas aprendem um pouquinho de cada coisa, costura criativa, bordado, né? Fuxico, onde aqui foi desenvolvida a flor para colocar no cobre alimento. Pet aplique, vai ter jogo de toalha de banho, necessaire para levar em viagem, onde você coloca as roupas íntimas limpas e usadas, tem a divisão direitinho, separação, tem panos de prato, várias coisas. Aí, olha, pano de prato, que coisa mais linda que foi bordado aqui. Também esconde-chave de coruja, tem... Enfim, tem para todos os gostos e bolsos. A data festiva é certeza de bons lucros. A feira prestigia profissionais liberais e agrega histórias de vida como a da dona Valdiva. Ela se recuperava de um problema de saúde, não suportava mais ficar em casa e decidiu romper com o repouso. Eu não falava quase nada. Depois que eu falei... Eu comecei a falar as coisas, pouca, mas veio. É muito bom, porque a gente fica fértil, fica bom, é gostoso. A senhora se emociona? Fico. É a importância da arte na geração de empregos e o fortalecimento da família de empreendedores. É importante dizer que o feirão, a entrada é gratuita, as pessoas não vão pagar, o empreendedor também não pagou nada para estar aqui, né, para apresentar, um evento aberto. Ele vai começar às 17 horas e a gente está com planos de encerrar às 22 horas. Nós teremos atrações musicais, praça de alimentação e quem vier no feirão vai encontrar produtos que vai poder presentear a mamãe na área do artesanato, do embelezamento, saboaria artesanal, né? Então a gente vai ter vários segmentos, alimentação, doces personalizados. Então assim, você vai encontrar um presente bacana, bonito para dar para sua mamãe no Dia das Mães. É amanhã, sábado, de 5 da tarde às 10 da noite, no bairro São Cristóvão. O endereço aparece para você, Rua Lar Fabiano de Cristo, 170, no São Cristóvão. Gratuito de 5 da tarde às 10 da noite.